Então, como vocês podem observar inicialmente, né, a grafia do painel, ela tá assim, ó. Como vocês podem observar, bem apagadinha, né? Essa aqui ainda tá melhor assim ainda. Ligando o painel. Assim. Como vocês podem observar aí, ó, grafia não tá naquela plenitude toda não, né? E aí, agora eu vou mostrar para vocês, né, depois que trocar aqui, como é que ela ficou, beleza? Então vamos lá, né? Acabou de chegar para mim a película que o Luiz está confeccionando, né, para suprir a nossa necessidade aí de uma película nova, né? Lembrando que é uma réplica, tá? Não é a original. Mas é uma réplica muito próxima do original. Teve alguns pequenos detalhezinhos que já até pontuei para ele, que podem talvez ser corrigidos nas próximas remessas. Mas A semelhança aqui, tá? E o capricho dos cortes e tudo é muito idêntico, tá? Essa aqui é a original, como vocês podem ver, tá bem desgastada e tudo. E aqui é a réplica, tá? Como vocês podem observar, ó. Detalhamento dela completo, tá? Essa parte é brilhosa, mas isso não interfere em absolutamente nada. O que eu apontuei para ele? Que a grafia aqui, ela é em negrito. E aqui não ficou em negrito não, tá? Mas tirando esse ponto, o importante é como é que ele vai se apresentar lá no carro, né? Para quem é mais exigente, né, e tal, talvez não vai gostar. Mas tirando esse ponto aí, aqui também ficou tampado, mas ele falou que tem como tirar essa partezinha preta ali para poder ficar igual aqui, tá? A respeito da transparência, para algumas pessoas que já adquiriram, inclusive ele já até mostrou também no carro dele, e depois eu vou também mostrar no meu, né, como é que a película vai se comportar. Mas a transparência aqui ficou ótima, tá? Esse aqui é o painel digital, para quem não conhece, tá, da Tempra SW, que eu fiz a instalação no meu Fiat Tipo 1.6e. E essa aqui é o local onde que vai instalado. E aqui eu já tirei, né, a original, e aqui eu estou colocando a réplica, tá? Aí depois eu vou sentar direitinho, tudo bonitinho, mas vocês veem como é que bate o corte, ó. Tá vendo? Bate certinho. A gente tinha feito uma encomenda anterior, né? Tinha feito até um grupo para buscar fazer essa película, essa réplica, né, e tudo, mas infelizmente não deu certo, né? E aí na situação o Luiz apareceu, né, e conseguiu confeccionar dentro de uma proximidade aí bem grande do painel original, né, da película original, né? Como vocês podem observar, a numeração tem pequenas diferenças, mas elas não são gritantes, tá? Não são gritantes. É algo que fica particularmente dentro de uma margem de tolerância, porque para quem tem esses mais degradado ainda do que esse, né? Com certeza, pegando uma dessa aqui, nossa, você vai achar um luxo, né? Como o meu amigo Paulo aí do Rio de Janeiro costuma dizer, vai ficar um luxo. É isso aí. Então, eu vou estar deixando na descrição do vídeo também, vou estar colocando aqui abaixo aqui do vídeo também o número de contato com ele, beleza? Para quem tiver interesse, basta entrar em contato com o Luiz, beleza? Depois eu vou mostrar também. A retirada é o seguinte, é muito fácil. Esse aqui tem uma cola aqui,
como vocês podem observar, né? E esse também tem. E aí, o que que acontece? Ele orientou uma coisa muito importante. Você tem que limpar bem essa base, tá? De preferência com álcool isopropílico ou até mesmo álcool mesmo, para poder tirar toda e qualquer sujidade que possa ter aqui, né? E depois fazer a aplicação. Você vai tirar essa película aqui, 3M, como vocês podem observar, e ir fazendo a instalação gradativamente. Eu vou procurar fazer isso mostrando em vídeo, para poder ficar uma coisa bem clara para vocês que forem fazer a instalação e adquirir e for fazer a instalação, beleza? Mas é isso aí. Não deixe de deixar desde já, né, o seu like básico, compartilhar nas suas redes sociais e fazer o seu pedido para que você que tem o painel aí quer renovar ele, beleza? Então, após a retirada, né, corre o risco de danificar a antiga, igual aconteceu com a minha, já danificou. E aí, esses pontos, tá, devem ser voltados para cá. Esse aqui tava, como vocês observaram, ficou colado lá, e esse aqui também. Então, você tem que tirar com cuidado e colocar eles aqui. E aí, depois limpar, tá? Limpar essa parte aqui dele com álcool isopropílico de preferência. Se não tiver, você pode usar um limpa-contato também, que ajuda a limpar aqui com pano, né, seco. E aí você faz a limpeza aqui e vem com a aplicação da película nova. Lembrando que você tem que, né, medir direitinho o local da aplicação, né? Verificar assim direitinho, casamento. Tomar muito cuidado que na hora que você pode estar mexendo, isso aqui vai sair do lugar. Pra você não colar errado, tá? Ficar atento pra ele não sair, esse abençoado aqui pode sair do lugar. Então, na hora que você estiver aplicando, eu recomendo aplicar daqui pra lá, tá? Você aplica aqui, ó. Você aplica bem casadinho mesmo, né? Bem colocado aqui para não sair fora, beleza? E aí, assim que eu terminar a colocação aqui dele, eu já mostro novamente. Então, né, depois de limpar o local, como eu citei, tirou a velha, limpou o local, aí agora vem a aplicação da nova. Então, a orientação que eu dou para poder aplicar a nova, casa aqui, né, direitinho, as furações, tudo. Levanta a primeira parte aqui, tá? Mantendo segurada. Eu recomendo colocar em cima da perna, poder não forçar, né? Nem danificar a parte de trás do painel. Então aqui você tira com certo cuidado a primeira parte da película. Já dobra ela por baixo aqui. Acerta novamente aqui, para não ter erros, né? Beleza. Acertou. Aí é aqui que começa a chatura. Primeiro passo da acerto aqui da colagem. Acertou aqui. Eu já começa. Mas tem algum problema, por exemplo, o senhor colocar errado, pai? Pois é, se colocar errado, não é bom você apertar muito, passando a mão de leve aqui, igual eu tô passando, ó, vai colando. Por quê? Aqui, ó, vamos supor, aqui tá ficando mais pra cima. Então, aqui eu já tiro aqui mais e tiro mais fácil, ó. Se eu apertar muito, a cola já pega de uma maneira que eu não consigo tirar mais. Então, eu vou acertando, para justamente o que o Gabi perguntou, eu não errar o encaixe. Procurar acertar o máximo possível. É perfeccionismo, tá, gente? Questão de perfeição. De colocar de uma maneira mais perfeita possível. Mas nem é original no caso assim, não. Se você casar a parte de cima com a parte de baixo, que tá ótimo. Você é muito chato, então aí você quer colocar de uma maneira mais perfeitinha e bonita. Possível.
E às vezes você fica quebrando cabeça. Não deu certo. É chato, tá vendo? Você fica caçando muito perfeccionismo. Então vamos lá, vamos colocar simplesmente direcionado aqui por aqui. Beleza. Se você não fica muito nhenhenhen, ó, sai mais fácil. Cadê a outra parte? Outra parte soltou. Tem que achar ela. Ela aqui. Pode esquecer dela não. Se esquecer, vai ter que voltar descolando tudo de novo. Segura ela para não soltar na hora que você estiver colando. E não ficou casado certinho, não. Esse negócio pode quebrar, pai? Não, de maneira nenhuma. Não, eu tô falando se ele pode quebrar. O que que pode quebrar? Por exemplo, se encaixar errado aí, aí ele é tão sensível que pode acabar quebrando? Não, esse aqui não quebra, não. Porque aqui, ó, ele é bem maleável, tá vendo? Uhum. Então ele não corre risco de quebrar, não. O detalhe é acertar aqui. Se solta, olha pra você ver. As dificuldades de colar o negócio. E trenzinho chato. É, tá, tá bom, tá então. Aqui. Eu achava que tava esquecendo, né? Não, pra não. Só chato de colar mesmo. Aqui, ó, não tá casado direito. Então, seguinte, minhas pernas tá doendo aqui. Eu vou voltar com o colado. Como vocês estão vendo, não é tão simplesinho assim de colar, não. Tem que ficar atento pra não sair fora, tá? Porque senão vai ficar errado. Então depois a gente volta mostrando já colado. Então vamos pro teste de dia, né? Como vocês podem ver, que eu já instalei ela aqui no painel. Vamos para o teste de dia. Não coloquei aquela parte aqui que acende ele todo. Só teste mesmo, né? Mas como vocês podem observar, o detalhe da numeração. É outra coisa, né? Comparando com aquela película antiga. Certeza que a noite vai ficar mais destacando, né? Mas vocês já podem observar aí que, como eu citei, quando é um olhar muito crítico mesmo que consegue notar os pequenos detalhes. Mas aqui, sinceramente, atende bem as expectativas. Então tem que ser um olhar muito crítico mesmo para poder notar as diferenças. Como vocês podem observar aí, ó, muito boa qualidade comparando com aquele antigo, né? Então aqui depois de instalar a película, tá? Ela tem esse efeito mesmo, tá? Depois de eu tirar a película de cima também, que é essa aqui, ó, ela tirou aquela aparência fosca, né? E ficou totalmente brilhosa, tá vendo? Ele é totalmente brilhoso assim mesmo. Ó. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que fica lá no carro. Aí, comparando com a antiga, né? Aí. A antiga era desse jeito aí, ó. Bem detonadinha. Ela tem uma aparência um pouquinho mais fina, tá? Mas não é algo que atrapalha em nada, absolutamente nada. Muito boa qualidade mesmo, como eu tô mostrando para vocês aí. Na minha opinião, totalmente aprovado, tá?
Agora é montar na moldura novamente e instalar lá no carro. Então vamos lá, né? Ele montado já no carro, ficou assim, ó. Aparentemente tudo preto lá, tudo pretão como tem que ser. Os números nítidos, lindos, maravilhosos. Olha que grafia linda, olha. Ó. Tudo nítido, né? E agora vamos à melhor parte, né? Ligando o painel. Ó. Tá outra cara pro carro, né? Fala a verdade. Vou deixar vocês fazerem os comentários. Olha que show, meu. É lindo demais, viu? É muito bonito. Deu outra cara pro painel, né? Ó, uma lâmpada não tá acendendo não, da porta. Ah, esqueci de colocar o conector do check control. Por isso que não acendeu. Ó. Essas outras aqui estão apagadas, eu tirei propositalmente, tá? Elas não vão acender mesmo não, mas olha a nitidez. Ficou muito bonito, viu, gente? Deu outra cara, deu uma cara de carro mais novo. Ficou top demais. Luiz, parabéns aí pelo seu trabalho aí, viu? Quer dizer, por ter levado nessa gráfica e fez esse trabalho. Ficou muito bom. É isso aí. O contato do Luiz vai estar aí, tá? E aí vocês querendo fazer um painel assim, né? A renovação desse acetato aí, só entrar em contato com o Luiz, beleza? Não esquecendo uma coisa, tá? Para você que viu o vídeo até agora, vai receber a melhor parte. É, se você quiser receber 10% de desconto aí na fabricação desse painel, desse molde, né? Desse molde não, dessa película para você, basta entrar em contato com o Luiz e citar que você viu no canal Auto Tipo. Você vai receber 10% de desconto. Beleza? Então não deixe de deixar o seu like básico e compartilhar nas suas redes sociais para quem está querendo fazer película aí, ó. Agora vai sair de uma forma positiva. Isso aí.